Bom, gente, já estamos aqui. Já estamos não. Estou sozinho aqui. A casa tá matão aqui, hein, gente. Você tá me dando uma aflição. Porque sozinho. Cabuloso, hein? Mesmo sendo de dia. Dá medo de definir nesta casa. Já tô aqui com o K2 na mão. Já vou ligar para vocês acompanharem. Tem alguém aqui no local? O K2 tá normal, gente, por enquanto. Mesmo de dia, gente, dá uma apreensão na gente aqui. A casa parece estar da mesma forma, mas a cadeira não tá mais aqui, gente. Cara, sumiu a cadeira daqui. Será que tiraram a cadeira, gente? A cadeira sumiu. Tô um pouquinho ofegante, gente, mas aqui, caminhada aqui até um mato aqui é grande. Licença. Nossa, gente, deu um pico no K2 agora. Olha o K2, gente. Meu Deus do céu. Era aqui que tava a cadeira. Não tá mais. O K2 tá disparando. Olá, tem alguém aqui? Gente, a cadeira sumiu. Aquela cadeira que tinha lá na sala não tá mais lá. E o K2 não tá dando mais pico. Mas pra onde que foi a cadeira? O resto continua tudo igual. Olha, gente. Já tá dando pico aqui. Justamente no quarto do berço. O berço continua aqui, mas parece que mudou de local também. Meu Deus, o K2 aqui. Olha a jaqueta que tinha aparecido no vídeo. Nossa, que aflição aqui. Essa casa é pesada. Muita gente tava pedindo para me voltar nessa casa à noite e gravar. Mas, gente, como eu tô sozinho hoje, começo de ano. Nossa, o K2 não para. Impressionante. Como é começo de ano, gente? Olha, gente. O K2 ficou bem mais forte aqui. Olha, dando pico no vermelho perto do berço. Que incrível. Mato aqui. Cara, energia muito forte aqui.
Então, como eu falei, muita gente tava pedindo pra mim voltar nessa casa. Olha, escutei um barulho. E eu voltei de dia, gente. Olha, deu mais um pico. Voltei de dia. À noite eu não tenho como vir sozinho aqui, não. Eu não tenho coragem. Até porque é muito retirado. É no mato. Meu Deus! Como que a cadeira veio parar aqui? Não. Inacreditável, cara. A cadeira veio parar aqui. No outro quarto. Meu Deus, que cabuloso. Meu Deus do céu, mas como? Será que alguém tirou a cadeira dali e colocou aqui? Pode também, gente. Eu não vou falar que foi um fantasma que teletransportou a cadeira. Mas que é estranho tudo isso, é. Cada um está tranquilo agora. Olha, tá até aquelas marcas das velas que foram acesas aquela vez. Bati aqui, gente. Imagina se essa cadeira faz uma manifestação. Né? O K2 não tá acionando na cadeira. É, gente, sozinho é muito pesado. Muito pesado mesmo. Bom, voltei aqui só pra mostrar pra vocês mesmo como que tava a casa. Mas essa cadeira não tava aqui, ela tava lá no outro cômodo. E hoje vindo aqui, essa cadeira tá aqui. E o K2 não tá disparando nela. Cabuloso demais. Vou até deixar fechado aqui como tava. Se da outra vez eu vim alguma coisa estiver diferente, a gente vai perceber. Gente, foi um vídeo pra vocês rapidinho, tá? Só pra mostrar o local. Mas tudo continua o mesmo, a não ser a cadeira que ficava ali e não tá mais. Agora ela tá aqui. Quem sabe eu venho fazer uma investigação à noite aqui, né? Até porque a gente tá tentando trazer locais novos agora também. Em muitos locais talvez eu não volte, locais que eu já gravei. Mas quem sabe, né? Super like no vídeo, gente, se inscreva no canal. Ativa o sininho, super like. O pessoal tá deixando pouco like, né? Estamos precisando de like nos vídeos, gente. Por favor, dá uma força aí. Gente, cabuloso essa casa. É um local, assim, com uma energia muito, muito pesada, né? Eu vim até aqui só pra mostrar pra vocês como que tá o local, mas a gente sente, assim, uma energia cabulosa, né? Ainda mais sozinho. É bem pior, né? Porque a gente se sente mais vulnerável no local, né? É, muita gente também esclarecendo aqui, perguntando do Clemerson. O Clemerson já está bem, né? Eu só estou esperando os dias aí que tem que esperar para de repente ele não contaminar um de nós ou qualquer outra pessoa. Mas logo ele está voltando nos vídeos e já tem o plano aí de fazer a lenda do Boitatá novamente. Então, muita gente pediu a lenda do Boitatá. E vai estar sendo gravado novamente.
Vamos voltar também na Menina do Poço, tá? Então são lendas fortes que eu vou estar repetindo novamente, porque o local vale a pena. Então não perca os vídeos do Caça, tá? Você aí que está assistindo toda semana, fique atento que quase todos os dias tem vídeo aqui no canal. E acredito sim que vale a pena você estar sempre conferindo, porque às vezes tem vídeos que eu vou estar postando em dias diferentes, em horários diferentes. Então fique atento, tá bom? Gente, era isso. Vim aqui trazer para você esse vídeo, para ficar um vídeo no domingão, né? Para todo mundo curtir. Mas com certeza, segunda, quarta e sexta tem investigação aqui no canal. Não percam, que eu vou estar gravando, sempre trazendo vídeos para vocês. E também vai estar em janeiro pintando um novo equipamento, né? Já estou terminando de fazer o último investimento, mas vai ter um equipamento novo no canal que vocês vão gostar bastante, tá? Então vou tentando trazer uma linhagem assim americana para dentro do Caça. Vocês estão conferindo que está chegando bastante equipamento legal. Então não percam, sempre dão aquele super like para fortalecer, que ajuda demais, faz com que o YouTube mande para mais pessoas os vídeos e recomende. Então é muito importante você estar deixando super like, gente, né? Vai contando para seus amigos, para todo mundo que tem vídeo, tá bom? E quem quiser, acessa aí o meu segundo canal, né? Eu acho que eu vou voltar também agora em janeiro com os vídeos, com mais vídeos no segundo canal. Então vale a pena você conferir os vídeos lá no meu segundo canal, que é bem legal, bem importante e bem interessante, porque também você fortalece e lá você acompanha os vlogs e acompanha momentos que não vão para o Caça Sobrenatural. Então acesse, tá aí o link na descrição, Sandro Silva C.S, é o meu segundo canal, vale a pena você assistir lá, conferir, que tem vídeos novos, tem vídeos diferentes, e eu acredito que vocês vão gostar bastante do segundo canal, porque é um estilo mais vlog, beleza? E é isso, gente, domingão aí para vocês, lembrando que segunda tem vídeo, quarta e sexta, beleza? Aquele abraço, fui e até mais. Tchau, tchau.